your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every... Oi, oi, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo desse canal maravilhoso. Começando um vídeo com vocês muito feliz aqui de fora de casa. Por quê, pessoal? Estamos indo viajar, tá? Estamos indo lá pra um sítio que a minha família alugou da minha parte, né? Minha mãe, minha avó por parte de mãe, meus tios, minhas tias. E eu vou tentar mostrar tudinho pra vocês. Vocês sabem que eu tenho meio vergonha de gravar pro pessoal, mas eu vou tentar, né? Porque a minha família do lado de cá já é mais acostumada. E é isso, pessoal. Já fiz uma roupinha básica aqui, ó. Um bodyzinho, um short e um tênis. Tá, tô indo pra roça, pessoal, mas só pra chegar lá meio bonitinha. Depois vou tirar o tênis e só a chinela. Vocês vão ver lá. Mas aí, já vim gravar a introdução pra vocês, porque a gente já tá quase saindo. O Caso Augusto também vai, tá? Dessa vez, tá acabando de arrumar. Vai eu, o Caso Augusto, a Lara e o Enzo, que é meu enteado, tá bom? É isso, eu vou mostrando tudinho pra vocês. Vocês vão acompanhar esses dois dias com a gente. A gente tá indo no sábado agora, são 7 horas da manhã. E voltamos amanhã mais ou menos por volta do mesmo horário, tá bom? E eu vou mostrar tudo pra vocês nesses dois dias. Não reparem minha cara, meu cabelo. Tô indo com cabelo sujo? Tô. Por quê? Porque lá tem piscina. E eu não vou lavar meu cabelo, lavo lá depois com vocês, vocês vão ver. E é isso, pessoal, bora lá pra mais um vídeo desse canal. Ó, a maior parte das coisas estão aqui, ó. Aqui são cobertas, dois lençóis. Isso aqui é minha mala da Lara. Isso aqui é a mala do Caso Augusto. Isso aqui é carne. E isso aqui também é coisa do sítio, que cada um comprou o que tinha que levar, né? E a Lara tá aqui, ó, assistindo o desenho dela. Vamos pegar os travesseiros. Aquilo ali é fralda limpa, tá, gente? Vamos pegar os travesseiros também pra levar. E é isso, pessoal. Estamos quase prontos. Aqui deixando o milho pra vizinha jogar pra gente, pra galinha. Já deixa essa vizinha aqui do lado, ó. Já deixamos também comida da Raika. E deixamos lá com ela também. Deixamos também o nosso peixe lá. E é isso, pessoal. Bora lá. A Raika já tá triste, né, Raika? Já tá triste, filha? Já, Raika? Você tá triste que a gente... É só um dia, tá bom, filho? É só um dia, tá bom? Tá bom, Raku? Daqui a pouco a gente tá voltando, tá bom, filho? Viu? Bom, pessoal, agora nós paramos na vendinha aqui, ó. Nós tá comendo um pão de queijo com frango. A Lara tá comendo comigo. Né, filha? Você tá comendo? Tá comendo? Aí eu peguei um pão de queijo com frango e o Carlos Augusto também. Agora, pessoal, ó, a Lara tá aqui na cadeirinha. Estamos aqui no posto, ó, abastecendo. E pra gente já tá indo. Vamos buscar o Enzo. Aí eu olhei, ó. É, vamos buscar o Enzo e já vamos ir direto. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could
be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Bom, pessoal, chegamos aqui, ó. A Lara tá dormindo, o casal Augusto fechou a porteira. Chegamos. Chegamos, galera, ó, graças a Deus. Ó, já chegamos aqui, a Josi e a vovó tá na cozinha. Dá oi, Josi. Dá oi, vó. Aí, a gente tá aqui separando, ó, põe tudo que é de comer aqui, ó. Põe tudo que é de comer. E vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui a gente colocou todos os refri, tem muito refri aqui debaixo, ó. Isso tudo aqui é refri, ó. Ó, refri. Aí tudo aqui é carne, carne também. Ó, aqui também tem. Aqui nos freezer também tem, ó. E é isso, ó. Todo mundo chegou quase agora. Dá oi, Luquinha. Oi. E tamo aqui, ó. Todo mundo já pronto pra fazer o almoço. Fala oi aqui, Geraldinho. Tudo bem? A Lara já tá aqui, ó, com a vovó. Dá oi, mãe. Oi. Dá oi, Tite. Irmã. Irmã da minha avó, a Nath. Fala oi, Nath. Oi. Bom, pessoal, já chegamos por aqui. Já tô aqui, ó. Aqui tem um campinho, lá, ó. Os meninos já estão jogando. Tem lá onde fica a churrasqueira. É isso, pessoal. Vou gravando aí o que der pra vocês, tá bom? Já tô saindo o almoço. Estão fazendo um frango ali. E depois também eu vou mostrar a casa pra vocês. Você quer um? Ah, oh, eu odeio, tô com pé fruta, tão gostoso. Ô, gordinha, você vai dar conta de subir aqui, gordinha? É, deu conta de subir. Deixa a mamãe ver se ficou bonito de maiô. Que linda. Vai lá na vovó pra vovó ver. Que linda. Oi, amor. Lara, você tá nadando na água? Oi. Pula, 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 pula. Oi, Nath. Tudo bem? Tudo bem, você? Ó, agora tá as crianças ali, ó, tudo nadando. A Lara tá ali no colo da minha mãe. Com o pessoal jogando sinuca. Minha avó, a Josi, cozinhando. Ó, essa aqui é a área do churrasco aqui, ó. Já tô adiantando pra vocês, ó. A área do churrasco, ó. Ó, tirei o tênis ali agora. Vou ali no meu carro
pegar o chinelo. Peguei um remédio aqui que eu tô com dorzinha na coluna. E o protetor pra passar nas crianças, em mim, em todo mundo. Ó, gente, agora eu tô descendo aqui, vou tomar o remédio. A Lara tá lá, ó, entrou com o pai dela. E as crianças tá tudo brincando aqui, até sair o almoço, ó. Tem uma quadra aqui também, ó. Aí depois vamos fazer o tour direitinho pra vocês verem tudo aqui. Mas a área da piscina aqui vocês já estão conhecendo, ó. Ali, ó, que é a casa que a gente vai dormir, ó. Aí depois eu vou mostrar pra vocês. Mergulha pra mamãe ver. Mergulha pra mamãe ver. Mergulha sim, ó. Quer não? Almocinho pronto, pessoal. Bora lá. Vai, vem! Vem, vovó, passar? Vem, vovó, passar pra você não queimar? Vem, deixa eu brincar. Agora uma docinha, uma cocada. Foi dar almoço. Saí distribuindo doce aqui pro povo, ó. Sobrou, foi nada. Eu vou mostrando aí pra vocês. Agora nós vamos fazer várias sobremesas também. A Diná também, meu parente, também trouxe sorvete. Vou mostrando aí pra vocês. Casalzinho aqui, ó. Pombinhos. Eu filmei. E continua a criançada aqui, ó. Os homens jogando sinuca. E eu vou agora dar uma limpada aqui na cozinha. Ah, o pessoal, ó. Animou todo mundo. As crianças tá a maioria na piscina. Os homens estão jogando futebol, ó. Aí tamo aqui, ó. A Lara já trocou de roupa, mas agora a mamãe vai nadar de novo. Não sei se eu vou nadar, gente, que eu sou desanimada. Mas a Lara tá aqui, vou trocar a fralda que ela fez, né? E vou trocar ela. E vou ver o que eu vou fazendo aí. Eu vou mostrando pra vocês. Os homens tá ali, ó, jogando bola. Nós ali arrumou a cozinha. Agora tá tudo ok. Pessoal, a gente tá aqui. Eu troquei a Larinha. Agora a gente tá descendo ali pra piscina. Mas eu vou ver se eu vou pôr ela pra nadar. Obrigada num sono. E é isso, pessoal. Tô gravando pouco, porque a gente tá com o louvor tocando aqui, então tá um pouquinho difícil. Vai me dar direito, mas vou gravar o que der. Olha lá, vovó vai. Um, dois, três. E... A vovó quer? Você quer ir na vovó? Você quer ir? Você quer ir na vovó? Agora, pessoal, vou aqui, ó, pôr sorvete pra todo mundo. Tem desses aqui, ó, mas eu vou colocar pra todo mundo, meio, mais ou menos meio copinho, que é bastante gente. Mas tá todo mundo na piscina, eu vou colocar pra todo mundo aqui, ó. Vou arrumar, vocês vão ver aí, e levar pro povo lá, ó. Copinho pra todo mundo comer agora, ó. É sorvete, Gerardo. Quem mais? Quem mais? Tchau, tilápia, ó. Sorvete? Prazer, pessoal. Olá, você gosta de sorvete, filha? Esse é sorvete, amor, a vovó tá dando. Cara, vem, mamãe. Você quer sair da piscina? Quer sair, vem? Não! Ó, pessoal, agora eu vou arrumar a mesa de café. Vou pôr, tem duas sacolas aqui, ó. Três, na verdade, de coisa de tomar café. Aí a gente vai colocar tudo aqui nessa mesa grande. E
vamos tirar uma foto. E depois o que sobrar, que todo mundo toma café, a gente volta pra sacola pra tomar café amanhã, né? Depois. Bom, pessoal, mesinha de café pronta, ó. Quanta fartura, ó. Ainda tem mais guardado, ó. Que benção. Bora lá tomar café, ó. Aí pô, os refri aqui, café. Bora lá. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? Vamos, bate-te! Tira a foto, bora! Agora o André vai fazer um doce de leite, ó. No fogão a lenha, já passou o sabãozinho por fora, ó. Pra não agarrar. Vai sair um docinho aí, tia? Vai sair. Beleza. Aí, ó, pessoal. Gente, tem só os 10 litros mesmo, pra pôr mais um. Não cabe uns 10. Ó, pessoal, aqui tem 10 litros de leite, ó. Desse tacho. Ó, agora ele vai pôr mais ou menos 1,5 kg de açúcar. Pra virar o doce de leite, ó. Ó o acendedor de fogão a lenha. Vai lá, Geraldo. Agora minha mãe dá banho na Lara, ó. Dá banho na Lara. Aqui, pessoal, agora vai começar o churrasquinho, ó. As carnes tá aqui, ó. Tem vários tipos aqui, ó. E o peito de frango pra fazer o salpicão. Ó, pessoal, também tô fazendo os cremes aqui, ó. Já coloquei o peito de frango pra cozinhar, pra fazer o salpicão. E aqui, ó, vou colocar, que eu coloquei aqui, ó. Não sei quanto de leite colocamos no olho, tá? E 5 colheres de maisena em cada um, vou diluir. Um leite condensado e um creme de leite em cada um. Vou fazer um de coco e um de chocolate, tá? Nescau, e depois vou decorar com granulado por cima, tá? É isso, um creminho vai ficar muito bom. E no de... eu acho que vou colocar bolacha também. No de chocolate, somente. Ó, pessoal, churrasquinho, ó. Já tô todo vapor, ó. Churrasquinho saindo e o doce ainda não tá no ponto não, ó. Quase. Ó, agora a asinha saindo, ó. A outra, hein, bom, ó. Ele já acostumou, sou doceira, né? Ó, pessoal, o doce de coco aqui, ó. O pessoal tá gritando. Doce de coco aqui, ó. Lá vai, ó. Mingau de coco, ó. Lá vai indo, ó. Minha mãe lavando a loucinha aqui. O povo comendo a picanhazinha aqui, ó. O povo comendo a picanha. E o resto aqui, ó, assando, ó. O doce de leite tá quase no ponto. Ó, o Cleide tá cansado de mexer.
E o outro chocolate ainda nem começou a ferver, gente. Bora lá trabalhar. Larinha tá mimindo. Vou tentar ali, ó. Tentar pegar uma pega da rapa do Tachi. Ô, não sobrou pra mim, não? Não, ai, cadê a rapinha? Até gostou. Aí, ó, a tal da rapa do Tachi, ó. Não, não. Ó, todo mundo rapando o Tachi, ó. Ó, pessoal, os doces ficaram prontos, ó, de coco, de chocolate. Sobremesa já tá pronta. Agora o churrasco aqui, ó, tá rolando ainda. Um salpicão também, ó, prontinho. Carninha gostosa. Jantinha pronta, ó. Bora jantar. Ó, pessoal, a Larinha já pôs roupinha de frio, acordou. Já pôs roupinha de frio. Olha aqui pra mamãe, filha. Mamãe. Conta que você tá jogando bola. Jogando bola, amor. Aí, gente, ela tá jogando bola, tá vendo? Ó. Tá jogando bola, tá esperando eu pôr todas, ó. Tá jogando bola, pessoal. Ó, joga bola. Isso! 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 Bobo! O pessoal tá ali, tem gente comendo doce, tocando violão. Cada um tá fazendo uma coisa ali, ó. Um comprando, outro vendendo. Yes. Lileu, Jesus, Jesus. Oh, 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 ao seu amor. Oi, oi, pessoal, voltando com um vídeo aqui pra vocês já no outro dia. Ontem, depois aí dos louvores e tal, eu não consegui gravar mais. Aí, tô voltando hoje aqui pela manhã, tá? Vou mostrar tudo pra vocês. Agora são 6 horas. Só eu, o Enzo, meu marido, e que acordou. Até a Lara tá dormindo. Então, a gente tá indo ali buscar um leite pra Lara, assim que ela acordar. E é isso, ninguém acordou ainda, ó. Tá todo mundo lá naquela casinha ali, ó. Nessa. E a gente tá naquela lá atrás, sozinhos. Aí eu vou mostrar pra vocês como que é lá. Mas tô aqui descendo pra área aqui da piscina pra pegar um leite aqui pra lá. E é isso, pessoal. Vou mostrando aí mais um dia aí pra vocês, que ontem eu não consegui gravar tudo. Fui ali, ó, pessoal, lavar o copinho dela e trazer o leite, porque eu sei que já já ela vai pedir. Aí fica mais prático ali no quarto. Entenderam? Aí vocês não reparam, gente, minha cara inchada que eu acordei agora. Mas é isso, mais um dia por aqui no sítio pra eu gravar pra vocês. Ó, pessoal, essa aqui, ó. Aqui, ó. Pra vocês entenderem aqui, ó. Aqui é a parte onde vem lá de cima, ó. Lá de cima, lá o portão branco, lá em cima, com os carros. Aí aqui embaixo, ó, tem essa divisão de plantinhas aqui, ó. Tem essa área. Lá embaixo a área da piscina da churrasqueira, que vocês já conhecem, que eu mostrei. Aqui, esse campo, que é uma quadra, né? Aqui, ó.
tem essa areazinha de mato aqui. Aqui a rede, ó. Aqui é uma casa com vários quartos, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês que o pessoal sair. Vários quartos. Aí a minha, aqui eu tô, já é tipo uma mini casa, só um quarto com um banheiro. Então eu quase fiquei com a suíte master praticamente. Acaba que foi coincidência, pessoal, porque tava aberto, ó, tava trancado. Aí só eu que peguei pra limpar. Aí eu fiquei com ela, depois eu vou mostrar pra vocês. Ó, tá meio bagunçadinha, mas é assim, tá vendo? É uma mini casa. Aí tem a mesinha aqui, ó. Tá meio escuro, mas tá dando pra vocês verem. Aqui eu acho que essa aí é tipo uma cozinha conjugada, não sei se é pra caseiro morar aqui, ó. Tem um banheiro. Ó. E ali tem o quarto, ó. Ó, pessoal, acendi a luz agora, ó, pra ver se fica melhor. Tá bem bagunçadinho, mas são coisas aqui que é um quartinho que eles não usam muito pra dormir, parece. A não ser que, igual eu te falei, que tem o quarto lá, então às vezes é aquele aqui, fica mais baguncinha. Tipo, se for um caseiro que fica aqui mesmo, dá tranquilo. Aí tá vendo, ó, tem alguns móveis ali. Tá, eu descendo aqui de novo, pessoal, vou mostrar o doce pra vocês. Os que eu fiz e o doce de leite também, que eu quase mostrei no ponto, eu acho, mas não mostrei. É, vou mostrar ele pra vocês. É, porque ontem todo mundo já comeu, de todos. Aí ficou pro almoço, mas eu vou mostrar pra vocês. Ó, o Enzo tá aqui acordado, brincando. Aqui, pessoal, a gente tá tentando manter o mais organizado possível, ó. Então, pelo que eu tô vendo, tá ótimo assim, né? Tem muita coisa, gente. A gente trouxe trem, foi pra uma semana, aí aqui. A gente vai embora hoje, tá? Eu tô gravando no domingo agora. A gente vai embora hoje. Esses 3 quilos de feijão é porque eu vou fazer feijão tropeira, farinha também. Mas tipo, macarrão, milho, tem tanta coisa de café que a gente não sabe se vai fazer milho de pipoca. Mas aí depois a gente vai dividir, né? Com todo mundo. Enfim. Aqui, ó, são ossos que eu tô guardando pro meu cachorro. O casal Gusto, meu marido, falou que ia guardar. Deixa eu ver se eu acendo a luz aqui, ó. Isso. Os doces, ó. Deixa eu ver se isso aqui é doce ou é carne. Ó, isso aqui é carne de ontem que sobrou, ó. Carne de ontem que sobrou. Vou mostrar os doces pra vocês, ó. Tá aqui, ó. Ó, liguei o flash, ver se fica melhor. Ó, o doce ficou assim. Gente, tá com a aparência meio feia, porque não tinha travessa. Mas tá uma delícia, que eu pus bolacha no meio, maizena. Ficou uma delícia. E o de coco, todo mundo já comeu, ó, também. Ficou uma delícia, gente, sem comparação. Gente, agora mudando totalmente de assunto, o doce de leite não achei. Quando eu achar, vocês vão ver aí no vídeo, eu acho. Se eu achar, vocês vão ver. Gente, o que tem de carne também? Tudo aqui embaixo é refri. Nossa, tem muita coisa, graças a Deus. Mas, ó, tem carne demais. Churrasco esse só ontem. Mas a gente vai ter que fazer hoje também, porque foi muita carne. Graças a Deus. E é isso, pessoal. Tô mostrando aí enquanto o pessoal... Tô aqui no TED enquanto o pessoal não acorda. Tentando achar o doce, mas não tô achando, não. Ai, pessoal, fala sério, olha que vista. Que vista bonita, gente. Um dia eu ainda quero, sabe o quê? Comemorar meu aniversário num lugar assim, sabe por quê? Porque a gente vira mãe, a gente é esquecida. Mas eu ainda quero comemorar no meu aniversário assim, ó. Num lugar assim, com a família, olha que bênção. Isso que é bênção aqui. Isso que é vida. Ó. A água, a piscina é bem fundinha, não dá pra aproveitar demais. Eu não nadei ontem, mas pretendo nadar hoje. Ó. E é isso, pessoal. Já fiz bastante tour pra vocês, só faltou da casinha lá, né? Que à tarde eu faço, porque o pessoal tá tudo dormindo. É isso, vocês estão cansados de me ver falando aqui, né? Mas fui buscar o resto das minhas coisas ali que tava jogada. Ali perto da piscina. Pra mim já guardar na mala, sabe? Porque minha mãe vai chegar. Daqui a pouco minha mãe dorme na casa da minha avó.
sabe? Pra dormir um sono mais tranquilo, mais cedo. Então já ela chega, ela tá com tanta coisa minha dentro do carro. E coisas que eu fiquei 15 dias na casa dela e pedi pra ela trazer pra mim, sabe? Coisas que eu ganhei. E é isso. Aí ela vai chegar, a gente vai descarregar no nosso carro. Não, pessoal, fala sério. Isso aqui que é vida. Isso aqui que é vida, ó. Tô aqui na redinha, ó. Nossa, Deus. Vendo a natureza aqui ao redor. Ó, que bênção de Deus. Deus é maravilhoso, né, pessoal? A gente também merece descansar. Tô aqui deitada, esperando o pessoal acordar. São 7:30 ainda. É como eu tô tomando meus remédios. É, aí eu durmo muito rápido. Não sei se o pessoal não dorme. Eu tô tomando meus remédios pra coluna. 3 tipos de remédio por dia. Aí eu tomo meu remédio algumas horas antes. E fui dormir 11 horas. Pessoal, também fui dormir mais ou menos esse horário, só que não sei se o meu sono é mais pesado, então ele me sustenta mais, então tô dormindo mais pouco tempo. E tá sendo ótimo eu acordar de manhã assim, 7 horas da manhã, nossa, é uma paz, graças a Deus por isso. Né, pessoal, tá tudo bem por aqui, todo mundo em paz, na paz de Cristo aí. E é isso, né, vamos começar mais um dia, já o pessoal tá acordando. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you. Pessoal, são 8 horas por aqui. Ninguém ainda acordou. Eu fui lá, não sou bobo. Peguei uma cobertinha, tô bem aqui deitado, que eu tô quase dormindo aqui. Aí se eu dormir, pelo menos eu tô coberta, né? E é isso, pessoal. Muito bom, né? Sair da rotina. Nossa. Pessoal, 9 horas por aqui. A maioria do pessoal acordou. Vou mostrar pra vocês por alto ali. Vou tomar café. A Lara ainda não acordou, então o Carlos Augusto tá com ela. Já ligaram ali, ó, a cascata da piscina. Hoje, em nome de Jesus, eu vou entrar. Aí tá o pessoal ali, ó, tudo tomando café. Bora lá ver e filmar o pessoal pra vocês. Bom dia, galera! Bom dia! Ó, pessoal, um pão com carne, ó. De café da manhã, ó. Eu acordei de madrugada, tá cansada. Do churrasquinho de ontem, ó. Bora lá tomar café, ó. Ó, pessoal, a gente já tomou café, as crianças já tá aqui, ó. Todo mundo quente, nadando. Solzinho já veio por aqui, ó. Solzinho já tá quente por aqui, ó. Graças a Deus. Os homens estão aqui jogando a sinuquinha. Algum pessoal tá aqui tomando café. Ó, oh, meu tio tá aqui tomando café. Daqui a pouco, pessoal, vai sair um tropeiro hoje. Aí eu vou mostrar pra vocês. Olha lá, o feijão já tá lá cozinhando. Alô, Icle! Oi, bom dia! Bom dia! Ó, fazedor de café lá, ó. Tá pronto! Aí, ó. E é isso, pessoal, ó. Todo mundo se divertindo já por aqui, ó. Quem acordou, pessoal? Quem acordou, gente? Alô, gente, eu já acordei bebendo leite. Acordei bebendo meu leite. Acordei 11 horas. Uhul! Estamos por aqui, ó, pessoal, agora. Bastante gente na piscina. As mulheres estão ali conversando, ó. Ó, Vidão, ó, Vidão. Você vai vir, mamãe, amor? Vai vir? Vem! Outro lixo, vem balançar com a mamãe, vem. Lixo. Vim. Vim. É, balanço, uhul. Faz uhul. Uhul. Levanta o braço, seu uhul. Balança, balança. Você tá gostando de balançar? Sim!
Esther, tá balançando, Esther. Balança. Olha lá a Lara balançando, ó. Que delícia, mamãe. Ah, o churrasquinho de novo, ó. Hoje o amor que vai comandar o churrasquinho. Fala oi, amor. Oi, gente. Ó, a bacia de churrasco de novo. Epa. Ó, pessoal, agora vou fazer aqui, ó, um pão de alho. Estamos cortando um pão aqui, ó. Meu tio tá descascando o alho. Só que como não tem requeijão, aí a gente vai colocar maionese, ver se presta, né? Afinal, você vai chamar alho? Vai, só com o alho aí, fala. É, primeiro você começa assim, aí depois assim e depois assim. Só com alho, só com... Ó, pessoal, colocamos aqui o alho triturado. Triturado? Amassado. Maionese e chimichurri. Tá passando aqui, ó, no pão. Aí depois eu volto pra mostrar pra vocês como ficou. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. É o tropeiro da mamãe saindo. Ó, bichinho. Hoje aí ela pegou o carro. Eu também peguei, com arroz foi meu. Meu humilde pratinho, ó, pessoal. Pãozinho de alho, ficou top, ó. Ó, pessoal, ó, estamos dando um pouquinho pra cada um, ó, dividido nos pratinhos, ó, de coco, esse de chocolate, doce de leite, ó, o caseiro, tudo muito bom, ó. Ó, pessoal, agora a gente já vai nadar, já coloquei um shortinho. Os casazinhos estão aqui, ó, que não vai nadar. Ó, todo mundo estirado de um jeito. Agora bora nadar, né, Lou? Ó, você vai na piscina? Vai nadar água? Água. Ó. Hã? Tá, por quê? Tava queimando? Você vai queimar muito, hein? Woo!
Vem cá, vovô, vem cá. Vem cá, vovô, vem cá. Vem cá. Lucas, cuidado. Deixa eu ver. A Lara, cadê? Cadê? Cadê a Lara? Deixa eu ver. Deixa eu ver o dedente. Deixa eu ver, a Lara tá nadando. Deixa eu ver, Lara. Cadê o sorriso? Agora é a vez da Letícia pular na piscina. Maratona. Um, dois, três e já! Pula sentada. Vai sentar. Eu posso sentar. Então vai. Agora, pessoal, tamo indo embora aqui, ó. Eu tô carregando as últimas coisas nossas aqui, ó. Tem coberta, essas coisas. E a gente já tá indo embora. Tá vendo? Já ficou os colchões aqui. E a gente... Ui, tô cansada, gente, que eu tô carregando as coisas, mas a gente já tá indo embora. Já tomei aqui meu banho, ó. Lavei a cabeça. Agora é hora de ir embora. Bora, bora, pessoal. Mama. Bora, pessoal, com as malas. Com as malas, a minha malinha. Embora. Guardo o resto das coisas no carro. Tô com mala aqui, ó. Pra... Enfim, ir embora, né? Fazer o quê? Tem que ir, né? Ó, meu carro como que tava. Vou mostrar pra vocês. Ai, pessoal, tô cansada. Lotado, ó. Ó. Lotado de coisa, ó. Ó, pessoal, tudo pronto pra ir embora, ó. Chegou a hora da despedida. Até mais pra esse lugar abençoado. Até breve. Até breve, né? Fazer o quê? Tem que ir embora, ó. Tudo limpinho já, ó. Graças a Deus. Hora de ir embora. Boneco, temos guardado, por termos guardado, por termos concedido essa oportunidade, né, de estar juntos em comunhão. Porque... Amém. Porque na palavra de Deus fala, ó, quão bom e quão suave. Amém. É que os irmãos vivem em união. Amém. Né? Então essa união, esse momento, é algo de muita importância na nossa vida. Amém. Porque hoje nós estamos aqui, mas amanhã é só o Senhor que sabe, né? Então vamos agradecer ao Senhor, amém? Amém. Grandioso Deus e eterno Pai. Meu Deus, neste momento, graças te damos pelo fôlego de vida, pelo ar que respiramos. Senhor, perdão, porque nós somos tão falhos, nós somos tão pecadores, mas nós reconhecemos, ó Deus, que sem a Tua presença, sem a Tua graça e misericórdia, nós não estaríamos aqui, Pai. Mas a Tua boa mão nos sustentou, a Tua mão poderosa, Pai, tem nos guardado todos os dias da nossa vida. E neste momento nós queremos glorificar e exaltar o Teu santo nome, porque o Senhor é digno de toda honra, de toda glória e de toda adoração. Meu Deus, nós sabemos, ó Pai, que não cai uma folha de uma árvore, se não for pela Tua permissão. Ó Deus, obrigada, porque o Senhor marcou essa data, o Senhor marcou esse fim de
de semana para nós estar reunidos em família, Pai. Muito obrigado, Senhor. Obrigada por esse momento tão especial na nossa vida. Obrigada pela nossa saúde. Obrigada pelos livramentos. Obrigada porque o Senhor nunca deixou faltar nada na nossa mesa. Nós somos graças ao Senhor. Obrigada por essas crianças, ó Pai. Obrigada pela saúde dessas crianças. Oh, Deus, muito obrigado. A nossa palavra hoje, nesse fim de domingo, é gratidão ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito e por tudo que o Senhor vai fazer. Meu Deus, vai de encontro àqueles que não estão aqui. Vai de encontro em nome de Jesus. Nós colocamos em oração a vida da GG, a vida do André, do Gaia. Senhor, nós cobrimos aquela família de oração. Nós repreendemos todo ataque do inferno, todo ataque do inimigo contra aquela casa, que todo espírito opressor, meu Pai, que tem agido naquela família, nós te damos uma ordem, pega tudo que é seu e sai daquela casa, em nome de Jesus. Nós profetizamos que a paz do Senhor venha reinar na vida da GG, em nome de Jesus, na vida do André e na vida do Braia. Senhor Jesus, nós declaramos a bênção do Senhor sobre os proprietários dessa casa, desse sítio. Vai te encontrar a eles neste momento, Pai. Que eles também, através da nossa vida, eles possam ser abençoados de uma maneira poderosa, Pai. Muito obrigado, Senhor Jesus. Eu declaro a bênção do Senhor sobre a vida de cada um de nós que está aqui, da mesma maneira que o Senhor nos trouxe, debaixo da tua segurança. Que o Senhor também venha nos levar, venha nos guardar. Livra da polícia, livra das blitz. Em nome de Jesus, livra do acidente, livra do perigo das estradas. Meu Deus, coloca anjos de guerra no caminho. Nós declaramos, ó Pai, que a Edna vai ter uma boa viagem para casa, Senhor. Em nome de Jesus, coloca anjos no carro dela agora. E vai usando de toda a perigo, Pai. Declarar sobre as nossas vidas uma semana abençoada, uma semana de vitória, uma semana de livramento. E eu quero profetizar, meu Pai, neste momento, uma semana de surpresa. Aleluia! No nosso meio, tem alguém que necessita de uma porta aberta, de uma cura, de um milagre, meu Deus. Em nome de Jesus, eu já quero declarar essa palavra sobre as nossas vidas, no nome e na autoridade do Senhor Jesus. Amém. Vai de encontro a Maria do Carmo, Pai. Meu Deus, eu te peço, Senhor, dê saúde para aquela mulher. Toca agora do alto da cabeça até as plantas dos pés. Todo espírito de enfermidade saia da vida dela agora. Em nome de Jesus, ó Pai, como igreja do Senhor, nós declaramos a tia Maria do Carmo curada, Pai. Ó Deus, nós cremos no poder da oração, porque na tua palavra diz, Senhor, que tudo que nós pedimos com fé, crendo, receberemos. E aqui tem um povo que crê, aqui tem um povo que acredita em milagre, Pai. Nós não estamos aqui neste momento clamando o teu nome, Pai. Não é em vão. E na onde tem clamor, tem resposta. Aonde tem oração, tem milagre. Aonde, Senhor, tem um coração contrito e quebrantado, Senhor. Aonde tem um coração pronto para te adorar, tem mudança de vida. Oh Deus, como eu sinto a tua presença aqui neste lugar. O Senhor está visitando os nossos corações aqui nessa noite. Talvez você está aqui e você está dizendo, Senhor, há tanto tempo que eu não sinto a tua presença. O Senhor, ele marcou um encontro com cada um de nós aqui nessa noite. Eu não sei o que você precisa, mas se entrega a ele neste momento, porque o Senhor está trabalhando nas nossas vidas. Ele está trabalhando no nosso coração nessa noite. Ele está visitando corações aqui agora. O Senhor está te convidando neste momento a apresentar diante dele a tua necessidade. Porque nós estávamos aqui brincando, nos divertindo, mas muitas das vezes a luta que a gente passa, a guerra, as pelejas que nós passamos, é só o Senhor que
sabe, mas o Senhor está dizendo para mim e para você nesta noite que Ele contempla o desejo do teu coração. Ele sabe tudo que você tem passado e vivenciado, e Ele está dizendo para alguém: meu filho, não temas, porque eu sou contigo. Não temas, porque eu te ajudo. Não temas, porque eu sou o teu sustento. Eu sinto a presença de Deus aqui nessa noite. Ele está tocando em pessoas aqui agora. Ele está tocando diferente na tua vida. Ele está tocando em saúde aqui nessa noite. Sinta o toque do Senhor. Sinta a presença do Senhor na tua vida. Na mãe, Ele está tocando na tua vida de hoje. Ele está tocando em áreas da tua vida que o homem não pode tocar. Ele está tocando em pessoas aqui neste momento. Eu não sei se você consegue sentir essa presença. Ai, canto, levassa, manai, açúria. Eu marquei um encontro contigo aqui nessa noite. E mesmo antes que você saísse desse portão para fora, calabai, açúria, o Senhor está dizendo: eu tenho algo novo na tua vida. Eu tenho algo novo na tua casa. Eu tenho um novo tempo para você. Aleluia. Ele tem um novo tempo na tua vida. Creia nas promessas de Deus para você. Creia no sobrenatural de Deus para você. Porque não importa aquilo que você está passando. Não importa aquilo que você está vivenciando. O Senhor, Ele está nos lembrando nessa noite que há poder no nome dEle. Há poder no nome de Jesus para mudar a situação. Há poder no nome dEle para curar. Eu não sei aquilo que está ferindo a tua alma, mas o Senhor está dizendo: ai, vai a glória, eu estou no controle de todas as coisas. E na Bíblia diz que operando Ele, ninguém impede. Operando Ele na sua vida, você está entendendo isso? O que o Senhor está falando para mim e para você hoje, que operando Ele na minha vida e também na tua vida, ninguém pode impedir. Porque quando Ele dá ordem ao meu respeito e ao teu respeito, homem nenhum na face dessa terra pode impedir quando Jesus quer fazer. Oh Deus, e com os olhos da fé eu posso contemplar, Pai, que ainda nessa semana que se inicia, pessoas que estão aqui vai testemunhar os feitos do Senhor na vida deles e na casa deles, em nome de Jesus. Porque o Senhor é um Deus que faz. Ele não mente, Ele não volta a palavra dEle atrás. Quando Ele fala que vai fazer, é porque Ele vai fazer. Quando Ele fala que vai operar, é porque Ele vai operar. Quando Ele fala que vai curar, é porque Ele vai curar. Ele está dizendo para você aquilo que eu determinei sobre a tua vida, sobre a tua casa. Homem nenhum pode impedir. E se tu creres, a partir de hoje tu verás a glória de Deus na tua vida, na tua casa, em qualquer área da sua vida, seja no financeiro, seja no espiritual, seja na vida sentimental, seja em qualquer área da tua vida. Se prepara para viver um novo tempo do Senhor, em nome de Jesus. E quem crê, diga amém. Amém. Amém.